do diálogo. A gente precisa construir, nós já tivemos e precisa reconstruir isso, um governo de construção popular, democrático. Então, não é meu amigo, não votou em mim, não tem problema, terminou, tomou posse. A gente senta com todos os setores e conversa. Isso Tu não vai ser fundamental. raivosa. Claro que não, é meu perfil, quem me conhece, se tentarem implantar o raivosa em mim, vai ser uma piada, Não, a porque quem pergunta me é minha, não. conhece. Ninguém falou nada, não. Porque quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa tranquila, eu dialogo com todo mundo e é assim que eu vou construir a gestão, de forma humanizada e com cuidado com as pessoas. Então, essa questão dos andarilhos, ela pede muita atenção e muito cuidado. Nós contamos em Toledo com 3 universidades públicas e, oxalá, Lula deve anunciar uma quarta Sério? federal. Mas deixa ele anunciar, deixa o Lula anunciar, tá? Uma quarta universidade que também vai ser um equipamento público federal. Vamos deixar para ele. Então, essas universidades, elas estão olhando para as questões. Nós temos uma diversidade de cursos que vão da saúde, economia, assistência, questão ambiental, e estão olhando para a cidade e produzindo. Por que a gente não senta com esse setor que produz pesquisa e conversa com ele, e pensa as políticas a partir disso? Eles têm diagnóstico da cidade, Eliseu. Eles têm diagnóstico. Você tem ideia de quantos doutores pesquisadores nós Não temos em tenho, não Toledo, tenho. nas mais Aliás, diversas é áreas? uma curiosidade. Realmente, a gente, como jornalista, tem que ter esses números na cabeça, e realmente é uma E falha. eu tenho umas falhinhas de vez em quando na memória numérica aqui, mas eu diria que só no Oeste te dá mais de 200 doutores que vão das engenharias às A Unesp está humanidades. cumprindo com a sua obrigação, hein? Sua visão? Social? É, você que se é professora lá, mas. Sim, mas ela pode contribuir muito mais. Pode. Sabe, essa interlocução com a UniOeste, com a UTF, com a federal que está aí, inclusive com as universidades privadas, também precisa acontecer. Não é e fazer acontecer, não é ir lá em determinado momento e dizer: olha, eu preciso de tal serviço de vocês, porque isso é muito pouco. As universidades produzem muito mais. Nós temos um dado que é assim: tudo que é investido, isso para tirar alguns celeumas, alguns preconceitos que existem. Cada real investido em educação superior, por isso que todas as cidades querem uma universidade pública, retorna 3 vezes para a sociedade. Qual é o setor da sociedade que dá tanto retorno? Não Nós há temos nenhum. duas, né? Aliás, Toledo é um privilégio ter duas universidades federais. Agora, Três. É, duas. duas Uma estadual, federais, né? isso. E teremos a possibilidade de ter quatro, É. de ter a terceira. Isso. E a UniOeste agora tem o curso de psicologia, né? Ontem saiu o resultado do Ah, é? vestibular. É o segundo curso mais concorrido da universidade. Ontem teve o anúncio, às 5 horas da tarde, lá para a garotada ir lá ver, garotada e adultos, né? Porque ela está aberta para todos, para ir lá ver o resultado. E na segunda, se não me engano, já começa as matrículas. O curso de psicologia que estará conosco nas humanidades é um curso de humanas, se soma ao curso de filosofia, se soma ao curso de sociais, vai poder contar com esses professores profissionais que dialogam com essas áreas. Ele é o segundo mais concorrido da UniOeste, depois de medicina. Só perde para medicina. Então, olha que loucura, né? Isso aqui em Toledo. Então, é um presente para Toledo. E vai atender a população, porque os problemas de saúde mental, de necessidade de amparo psicológico desse profissional, são escassos aqui. A gente precisa ampliar. O fato da gente ter uma clínica psicologia aqui na porta da UniOeste para a população poder recorrer a isso vai ser fundamental. Vai Com ser certeza. mais uma grande conquista da UniOeste para a sociedade, além de todas as A gente outras. vê o trabalho da própria PUC, né, que é particular, Sim. é privada, mas assim, o trabalho que ela faz a nível de atendimento à comunidade.